Mulher Trans Tornado. Eu quero ser atriz pra ganhar prêmios, a loucas. Qual é o sentido do filme? Enfim, é uma comédia, é um drama, você quer que eu conte histórias tristes, histórias engraçadas. Eu sempre tive esse estigma de transtornadas. Mulher trans tornada. Sabe o que tá me deixando um pouco tensa? É que eu tô sentindo você muito calado. Eu acho que você tá muito silencioso. Tá muito cerimonial, assim. Isso tá me deixando um pouco nervosa. Eu quero ser atriz pra ganhar prêmios, a loucas. É a minha meta. É subir num palco e fazer um discurso só. E eu tô começando agora com 40. Aí eu imagino que lá, sei lá, 80, eu faço conduzindo Miss Daisy e ganho um Oscar. Tipo Jessica Tente. As mulheres trans são bem exotificadas, bem objetificadas. Existe sempre esse interesse, essa ideia de que o sexo tá sempre na nossa cabeça o tempo todo. Não te parece isso às vezes? Se eu me tornar uma cineasta, eu vou sempre dirigir comédias românticas, porque toda falta de romance que eu tive na minha vida eu quero compensar no cinema. Eu quero que todas as histórias de amor incríveis que eu imaginei um dia viver, eu possa realizá-las em filmes.